Oi pessoal, tudo bem? Bom dia! Mais um vídeo com as últimas novidades. Já sabe, clique em gostei porque isso é super importante pro canal. Eu conto com o teu joinha. Aproveita e me segue no Instagram, é @junogueiraoficial. E no Stories, Anitta falou sobre as brincadeiras que fez recentemente e que várias pessoas apontaram que seria uma indireta para Loren Prota, ou Luísa Sonza, ou a Pabllo Vittar e várias outras pessoas. Ela falou que não foi para ninguém, confira. Gente, acordei hoje com um monte de mensagem de gente querendo saber pra quem foi stories de perfeito. Gente, pelo amor de Deus! Não foi pra ninguém, galera! Que criou-se esse personagem dessa zoeira que a gente tava fazendo, mas assim, pelo amor de Jesus Cristo, aproveitem e usem isso pra nunca se tornarem pessoas desse jeito, mas pelo amor de Jesus. E Nara Almeida passou pela cirurgia e deu tudo certo. No Stories, o seu namorado disse que a cirurgia foi um sucesso e que eles estão esperando a alta para poder ir para casa. E Camila Rossado gerou polêmica nos seus Stories recentemente. Ela fez uma maquiagem imitando a Mari Maria e os seus seguidores marcaram ela no perfil da Mari Maria, que curtiu alguns comentários. No Stories, ela falou de outra pessoa que já foi marcada também pelos seus seguidores e que não falou nada. Confira. Cara, eu não tenho palavras pra poder agradecer a todas as tesudas que tá fazendo o maior barulho lá no Instagram da Mari Maria. Mano, você... Cara, e tipo, mais fofa ainda que ela tá, tipo, curtindo todos os comentários. Ela não pode nem reagir meu vídeo, mas ela tá percebendo a gente. De certas pessoas que tem até menos seguidor, entendeu? E que cagaram pro comentário de vocês quando vocês me marcaram lá dizendo que parecia comigo. Acho que é melhor a gente nem pagar mais pau, né, gente? Nem dar moral pra gente. A gente é assim, ó. É aquelas coisas da humildade, entendeu? Que a fama não sobe pro cerebelo, sabe, meninas? Aquelas quando a pessoa já nasce sabendo lidar com a fama. Muitos estão apontando que a pessoa que ela se refere nesses stories é Stephanie Viegas, que já foi marcada várias vezes em algumas fotos no seu perfil do Instagram e não manifestou nenhuma reação. Será que foi para ela essa indireta? Vamos ficar atentos. Bom pessoal, essas foram as últimas novidades. Já sabe, clique em gostei porque é super importante. Espero no Instagram, é @junogueiraoficial e ative as notificações para não perder nenhum vídeo.